I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Gotta get through, I just gotta get through Cause I feel like taking off, Find a place with a few The pain is never gonna stop if it's controlling you I know that time can heal it all, I just gotta get through Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood But then I cut myself off from the rest of the room I know that time can heal it all if you're patient and soon It can all be worth it, all the searching Pain is never really permanent but damn, it hurts, man. I could feel all of the turbulence, and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some signs. please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm blowing. All our minds we put the work in, we got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through, I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, life's no sense. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist for me like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half I know. It's easier to hide than just to lay low Not everyone in life has got a halo I'm standing in the red inside a payphone Just wanna break, no I'm not gonna give in Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin Never get lost, some thoughts pull you in I miss the old you, we died with a purpose All the energy around me felt nervous Scared I would pop out fast to the surface no. Had to cut it off before you made me worthless Torn apart, I've been torn and scarred I had a given art, but now I'm picking smart I'm keeping up my guard, I'm hiding every card I A royal flush of love, you never know what's hard With a back to the mat, gonna see where I'm at I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that They can never be me, nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty Muito bem, muito bem, boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. Mais uma live aqui no canal. E aí, galera, tudo certo? Tudo tranquilo? Coloca para mim no chat se vocês estão me ouvindo, estão me vendo. Tá tudo bem? O áudio e também com o vídeo, por favor, para mandar bala aqui no conteúdo, né? Beleza? Tudo tranquilo? Mais uma live aqui em parceria com a Educafit, cursos online. E hoje aqui eu preparei umas telas fantásticas para vocês, para a gente poder discutir sobre periodização na musculação, modelos de periodização mais especificamente, e também com alguns exemplos para a gente poder discutir o que são né, as estratégias de ciclo de treino e como a gente pode juntar os, os conteúdos que, inclusive, a gente já discutiu nas últimas lives. Né? Beleza? Show de bola. Já tem aqui os comentários. aqui, ó. Show de bola. Boa tarde, Luciano. Seja muito bem-vindo. Show de bola, boa tarde, Hulk também. Legal, que bom que vocês estão aí. Vamos lá. Bom, galera, deixa eu só pegar aqui o conteúdo para a gente já mandar bala. Sem mais delongas, né? Sem mais sem muita firula aqui. Vamos para o conteúdo. Boa tarde, boa tarde, Sérgio. Tudo certo, vamos me cumprimentando aí para eu poder também colocar o nome de vocês aqui na tela, né? Vão lá à tarde, de sábado, né? Hoje duas da tarde, horário de Brasília. Vamos lá, então, para a gente falar sobre periodização na musculação. Vamos falar sobre modelos, né? De periodização. É claro que é um conteúdo que a gente necessita de muito mais tempo para discutir, mas já vale para a gente poder fazer algumas reflexões importantes. Tá na tela para vocês aí, ó. Modelo de periodização na musculação. E vamos que vamos, galera. Só vou pedir para vocês uma gentileza aí que realmente faz diferença, tá, pessoal? Parece besteira, mas não é, tá? Faz muita diferença. Se inscreve e deixa seu like. Isso é muito importante para que o YouTube continue entregando esse conteúdo aí. Você tem aquele amigo, aquela amiga aí da educação física, que gosta bastante da musculação, já encaminha esse conteúdo aí. Dá uma encaminhada aí lá no, no teu Instagram. Manda lá no, no direct. Para o pessoal vir acompanhar, porque quanto mais pessoas acompanhando, melhor. né? Mais pessoas aqui podendo usufruir desse conteúdo, mais feliz eu fico. Então, encaminha aí, encaminha esse conteúdo, que isso é muito importante. Bota naquele grupo do WhatsApp, bota naquele grupo lá da empresa, lá, enfim, né, que ajuda bastante. Beleza? Bom, boa tarde aí também ao é Richardson, né? Seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vindo e vamos lá, que o negócio aqui é direto ao conteúdo, direto ao ponto, né, pessoal? Vamos falar sobre modelos de periodização. E preparei umas, umas telas aqui bem mais para vocês, tá certo? Bom, qualquer dúvida no comentário, fique à vontade, tá? Pode deixar aí nos comentários, fiquem muito bem à vontade. E se vocês tiverem aí alguma dúvida referente a algum outro conteúdo, fiquem também à vontade para perguntar, porque pode ser que eu já tenha feito lives sobre outros conteúdos, como vocês vão perceber aqui, que tem uma, uma junção. Uma pequena junção, né, uma, uma superficial junção do conteúdo que a gente trabalhou na última live que foi sobre divisão de treino, que tá aqui no YouTube, tá pessoal, tá disponível tanto no meu canal quanto no canal do EducaFit, quanto no canal da Escola do Treinamento Físico. Então vocês podem acompanhar esses conteúdos aí tranquilamente, beleza? Vamos lá. Galera, ó, seguinte, vamos falar então sobre periodização na musculação, que eu acho que é muito importante a gente discutir primeiro uma parte mais conceitual que mostra a gente a importância de a gente entender de onde as coisas vêm isso é fundamental para a gente entender como, inclusive, para onde a gente vai, né? Ou seja, entender como nós nos encontramos nesse momento em relação ao conteúdo, em relação à educação física como um todo, nos mostra a importância de saber conceitos básicos que muitas vezes nos fogem, né? Passa pelos nossos dedos e eu acho que isso é fantástico e é muito importante a gente começar falando sobre isso, ok? Bom, vamos lá. A ideia de periodizar o treinamento, ou seja, Colocar o treinamento em períodos, por isso que o nome é periodizar, na verdade, a, a, a periodização, né, que é um substantivo, né, periodizar é um verbo, nada mais é do que colocar o que nós fazemos na prática dentro de um contexto de rotina. Na verdade, a, segundo até inclusive uma fala do Antônio Carlos Gomes, né, que é um dos maiores caras que pesquisam aí a periodização no treinamento esportivo, propriamente dito, não só na musculação, mas antes mesmo, no treinamento esportivo, um grande profissional de educação física, talvez um dos nomes mais fortes que nós temos na área da educação física, um nome realmente forte, né, pessoal? Que não se envolve em polêmica, é um cara escritor, um cara que tem livros aí publicados na área, é, sabe? Que, que já é um cara mais das antigas, já é mais old school e é brasileiro, né? Ele estudou muito a questão do modelo esportivo europeu e trouxe para o Brasil isso e conseguiu trazer um outro olhar para periodização ele já dizia que a nossa vida é periodizada, né? Ora, você não acorda uma determinada hora, você não almoça uma determinada hora, você não treina uma determinada hora, enfim, a nossa vida é periodizada. Então, a periodização do treinamento nada mais é do que colocar em prática a importância da rotina e a rotina como um todo, né? E no caso aqui o treinamento não é diferente. E essa ideia de periodizar o treino, de colocar o treino de forma é, programada, já vem lá da Grécia Antiga, já. Não é uma coisa que é de agora. Não é uma coisa que vem agora do PubMed, né, dos artigos científicos do PubMed. Não, pessoal. A ideia da periodização já vem desde a, da, da Grécia Antiga, tá? E a ideia de periodizar, assim como boa parte da essência do treinamento, não só esportivo, mas treinamento de força, é empírico. Ou seja, é advinda do senso comum, não da ciência. A ciência depois ela conseguiu trazer toda a qualidade de fato que nós temos do conhecimento científico que nós temos hoje. Ou seja, ela trouxe pra gente, a ciência, né, ela trouxe pra gente praticamente uma quase certeza, porque a ciência não é certeza, ela é um conjunto de verdades transitórias. Então ela nos trouxe uma verdade transitória que pudesse fazer com que a gente fosse mais assertivo. Esse é o papel da ciência. Já o senso comum, não. E nesse caso aqui estamos falando do senso comum. Ou seja, fazia-se muito tentativa e erro. Nós tentávamos e errávamos. Tentávamos e errávamos. Tentávamos e acertávamos. E aí, quando nós acertávamos, a gente continuava naquele acerto. E a nossa vida toda, como um contexto geral, é dessa forma. Né? Tem aquele ditado que diz: time que se ganha não se mexe. Então, para que eu vou mudar alguma coisa, eu estou bem. Na verdade, a gente sabe que a não mudança é o principal passo para fraca o fracasso. Então a gente precisa estar em constante mudança. Para que a gente possa sempre constantemente mudar, modificar, progredir. Então, naquela época, lá na Grécia Antiga, veja, olha só, era usado para fins militares. Então, nós tínhamos ali, na Grécia Antiga, uma elitização da periodização do treinamento. Significa que era para poucos, não era para todo mundo, era para pouquíssimos. E até algumas décadas atrás, né? É, Vamos lá, estamos no, no ano de 2023, até umas 3, 4 décadas atrás, se falava-se periodização na musculação, na periodização como modelo esportivo, propriamente dito. Ninguém falava de periodização para a musculação. Periodização na musculação é uma coisa muito recente. Nada muito novo não, tá? Nada muito antigo não, tá? É uma coisa bem recente. Agora, a periodização do treino já vem bem mais das antigas, né? Por isso que é importante você entender esse contexto e não só era para fins militares, mas também era pausado para rendimento e prática esportiva. Então, tinha-se aí não só um grupo muito específico que utilizava dessa periodização, como também era para uma coisa muito específica. Então, podemos dizer que a periodização do treinamento era utilizado para pouquíssimos dentro de uma população geral. Hoje não, Hoje nós temos a periodização praticamente como um alicerce para a base da prescrição. Por mais que a gente não utilize é, uma planilha de periodização, por mais que a gente não utilize, é, sei lá, um, um modelo específico de periodização, a gente usa a periodização. Você usa a periodização. Quando você prescreve o treinamento, você usa isso. Porque por base nós temos já o um entendimento de que utilizar os ciclos de treinamento, a oscilação das cargas de treino entende de carga de treino como volume, intensidade, complexidade frequência e densidade é o fundamental para o aluno progredir e nessa época, lá na Grécia Antiga né, e é legal, a história da educação física é muito legal, desde que você seja realmente um, um, uma pessoa crítica e saber de que se nós estamos hoje aqui nesse momento, dessa forma nós vamos caminhar para algum lugar, isso é fato a história toda conta isso nós só estamos assim hoje, assim que eu digo dessa forma. E qual forma? Bom, aí a gente pode é, entrar numa discussão mais antropológica, né? Nós somos um, um, uma espécie hoje, não né, um ser humano, né? Uma espécie muito passional, né, violenta por natureza. Então a gente começa a, a ver essas coisas. Por que, que estamos assim? Porque a história contou e porque a história fez com que nós passássemos por várias coisas até chegar aqui e naquela época os gregos né onde a educação física ainda era ciências naturais ou seja o culto do corpo pelo próprio corpo lá naquela época eles usavam os ciclos de três dias de trabalho olha que legal eles usavam trabalho como palavra né como sinônimo né três dias de trabalho por um dia de repouso os quais chamavam de tetras então os gregos usavam quatro dias de ciclos né é um, um ciclo de quatro dias que hoje é o nosso microciclo de treinamento. Quatro dias. Desses quatro dias, três eram de trabalho e um era de repouso. E olha só que interessante: o repouso fazia parte do ciclo de treino. O que a pessoa confunde muito hoje, né? O estudante de educação física. Até mesmo os profissionais de educação física, eu também fiz muita confusão quando eu estudava isso. Eu não entendia que o repouso fazia parte do ciclo. O repouso faz parte do ciclo. Tanto que o ciclo se chamava Tetra. Tetra 4. Então, o repouso entrava no ciclo de treino. O repouso era importantíssimo, crucial para o desenvolvimento físico harmonioso daqueles militares ou daqueles atletas, enfim, daquelas pessoas que praticavam para fins esportivos. E a gente tem uma história muito legal, né, que é o do Milo de Croton né, ou de Crotona, enfim, dependendo do livro que você vai ler, que era aquela história, né, aquela mitologia em que ele carregava um animal, era um bezerro, né, e conforme ele ia ganhando força, ele ia caminhando mais e esse bezerro também ia aumentando de tamanho, né? Então, ou seja, o porte físico dele aumentava Principalmente em estética, né? principalmente em volume, conforme o animal também ia se desenvolvendo. Aqui nós temos empiricamente, essas três imagens aqui, nós temos empiricamente o princípio da sobrecarga. Simples assim, né? Sobrecarga pelo fato de que o volume se dava pela distância percorrida, ou seja, pela distância que ele caminhava com esse bezerro na, nas costas, com esse animal nas costas, né? E a intensidade se dá pelo peso que ele carregava. Durante essas caminhadas. E isso se dá também uma coisa muito interessante que a gente pode pensar sobre o volume total de treinamento, que nada mais é do que o volume vezes a intensidade, né, que hoje nós temos na musculação séries vezes repetições vezes peso. Nasceu daí, de uma coisa empírica. Por isso que nós não podemos menosprezar o empirismo. O empirismo, hoje, a gente pode é, dar uma outra conotação para ele, como os costumes, como, por exemplo, o bem-estar. Como, por exemplo, as preferências, que tanto eu já falei para vocês aqui. A questão não é deixar o aluno fazer qualquer coisa e não é fazer a prescrição baseada com que o aluno simplesmente acha que é melhor para ele. Não. Mas levar em consideração as suas preferências, os seus gostos, a sua história, o seu convívio, tudo aquilo que ele leva em consideração como importância do exercício físico. Isso sim. Então, já temos na história isso sendo mostrado o princípio da sobrecarga de uma forma muito empírica, onde o volume se dá pela distância percorrida em que hoje nós usamos no aeróbio, né? E que a intensidade se dá pelo peso carregado, movido, puxado ou empurrado, que se dá aqui pelo animal, que hoje nós temos o peso do exercício. Beleza? Bom, e aí nós temos que a periodização hoje como um conceito bem generalista, né? que é o planejamento geral e detalhado do tempo disponível para treinar de acordo com os objetivos previamente estabelecidos e respeitando seus princípios de treinamento na musculação. E aí podemos falar dos princípios como individualidade biológica, sobrecarga, nós temos aí a interdependência, volume, intensidade, adaptação ou princípio do ajuste, se você assim preferir, especificidade, continuidade, princípio da motivação, princípio da reversibilidade, princípio da variabilidade. Né? Hoje nós podemos elencar nove princípios de treinamento na musculação, ok? Bom, e aí periodizar né, não se trata apenas de modificar as variáveis. Lembra que a gente discutiu isso? Muitas vezes né, as variáveis de manipulação do treinamento de força, intensidade, volume, frequência, complexidade, é, que mais? Intervalo entre as séries, tipo de ação muscular, velocidade da ação muscular, entre outras. Não só né, modificar de forma aleatória. Ah, vou mexer aqui, vou mexer aqui, pronto, periodizei. Não, não é isso. Nós precisamos ter umas, as modificações, as oscilações de acordo com os ciclos programados. Por isso que é importante a gente entender o que são os ciclos de treino e como que isso se faz de fato né, na prática, né? Então a gente vai pensar aqui é, na prática de uma forma bem mais efetiva, não pensando assim é, em receita de bolo, mas sim em raciocínio. Beleza? Boa tarde, Diba. Seja muito bem-vindo aí né, da Baixada Santista. Show de bola, maravilha. Fico muito feliz que outros estados, na verdade. É, é raro alguém aqui de Santa Catarina até mesmo da minha cidade me acompanhar mas são pessoas de fora mesmo que é isso que é muito legal né inclusive recentemente eu fui para Dourados Mato Grosso do Sul e lá tivemos é, segundo a lista de presença lá 67 pessoas para um conteúdo de duas horas 67 pessoas coisa que aqui na cidade onde eu moro eu não consigo fazer isso mesmo eu sendo daqui né então muito legal que vocês vêm de fora que na verdade é o pessoal de fora realmente que que valoriza aí o, o meu trabalho. Então, muito obrigado aí à Baixada Santista, um salve aí para a Baixada Santista, que eu não conheço ainda, só vi de fotos, né, só vi de, de internet, mas quem sabe em breve eu possa conhecer aí a Baixada Santista. Beleza? Muito obrigado aí ao Diba por estar presente. Bom, ó, galera, vamos pensar aqui nesse modelinho de periodização que tem na tela para vocês, é, por uma questão até mesmo didática e convencional, pensando no ciclo civil, né, como o próprio professor Dantas escreve no seu livro A Prática da Preparação Física, ele coloca lá é, na sua escrita que a semana civil é, compreende aí de segunda a domingo, né? E o mês civil compreende aí as quatro semanas de treinamento, uma, uma questão até bastante brasileira, né? Que a nossa semana começa na segunda-feira e termina no domingo, mas domingo tirei fora, por uma questão até mesmo de, de popularidade, né? Que a maioria das pessoas não treina no um domingo, mas você pode raciocinar esse ciclo de treinamento aqui, contando o domingo e tirando outro dia, sem problema nenhum, tá? É só para explicar para vocês o que eu vou mostrar para vocês aqui nas telas, nas próximas telas. Por exemplo, ó, semana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? Então imagine que nós temos aqui oito semanas de treinamento, né, que compreende aí aproximadamente dois meses. E segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado, onde vão ser as sessões de treino. Então, nós temos lá o macrociclo, né, que é o grande ciclo de treino, o médio ciclo, né, o mesociclo, que é o ciclo mais intermediário, e o microciclo de treinamento. Dentro desse contexto aqui, né, no eixo vertical, aqui onde nós temos as semanas, no horizontal, nós temos os dias, nós podemos pensar, por exemplo, ó, em ciclo de treino, compreendendo aqui cada ciclo de forma independente. Podemos fazer isso? Podemos. Serve para alunos que são bastante assíduos e que entende esse processo de modificação das cargas de treino. Cada ciclo compreende a cada semana de treino, que de fato o é. Ou seja, cada semana de treino compreende a um microciclo de treinamento, é, já que na literatura mais clássica né, nós temos um microciclo como os ciclos que compreende de três a sete dias. Convencionalmente, usamos sete dias por uma, por uma questão estrutural básica. Por ser fácil de entender. Né? Começo da semana até o final de semana, fechou o ciclo de treino. Até porque dentro de um ciclo de treino de sete dias, o aluno pode treinar três só. Ou seja, né? a quantidade de vezes na semana são três. Então eu posso pensar cada ciclo de treino de forma independente. Eu posso pensar que cada duas semanas de treino compreende a um mesociclo. Isso é bacana. Eu uso bastante assim. Eu, Moacir, eu, Moacir, tá? Eu uso bastante assim. Principalmente para aquelas pessoas que treinam pelo menos mais que três vezes por semana, três ou mais vezes por semana, no sentido de quantidade de vezes que a pessoa treina. Eu gosto de usar é, mesociclo de duas semanas. Então, cada duas semanas, como se fosse um bloco, né? eu gosto de trabalhar oscilações de cargas de treino. Vocês já vão entender mais para frente com os modelos propriamente dito. É muito legal. Ou seja, cada duas semanas você usa como um médio ciclo e você vai oscilar, inclusive você pode modificar abruptamente é, não só as intensidades e os volumes, como vocês podem modificar também os métodos de treino e também os meios de treino, que são os exercícios. Você pode pensar, por exemplo, aqui nessas oito semanas, os mesmos exercícios, você vai só oscilar as cargas de treino ou você pode pensar a cada duas semanas novos exercícios isso depende da sua habilidade como profissional também temos aí é, uma forma de raciocinar como o ciclo todo sendo oito semanas né como um mesociclo sendo oito semanas você pode raciocinar dessa forma a cada dois meses aproximadamente você pode oscilar não só oito semanas mas aqui ó no, entre essa aqui né entre essa aqui de duas semanas para essa oito semanas você pode fazer a cada quatro semanas, de mês a mês. Você pode, por exemplo, programar para um macrociclo de seis meses, que daria aí aproximadamente 27 semanas, né? Se a gente pensa. 26 semanas, né? Se a gente pensar no ano de 52 semanas, você pode pensar em 26 semanas e você fazer a cada quatro, seis semanas. Um novo ciclo de treino, um novo mesociclo, né? Você pode fazer isso para um aluno que treina três, quatro vezes por semana. Isso significa dizer, então, pessoal, que não existe uma regra específica, é, não se tem aí uma forma única de se fazer isso. E, para explicar melhor os modelos de periodização, a gente vai aqui mostrar para vocês os modelos que nós temos na literatura. Né? Cada vez mais surgem aí modelos diferenciados. É, mas é importante a gente ir para os clássicos, né? E a gente conseguir esmiuçar esses clássicos aí. Galera, perguntas por enquanto? Tá tranquilo? Vamos ver se tem algum comentário de vocês aqui. Show de bola. Aqui o Hulk. Tem uma pergunta do Hulk, né? Eu não faço periodização com os meus alunos de personal, pois faço treinos ondulatórios em cada treino com variações, pois vou no feedback do aluno o, o que o senhor pode me instruir. A tua frase é um pouquinho contraditória, Ruki. Eu não faço periodização com os meus alunos de personal. Faço treinos ondulatórios. Então você periodiza. Se você faz treinos ondulatórios, você periodiza. Até porque a periodização ondulatória é um modelo de periodização. Então você periodiza. É como eu falei anteriormente. Você não precisa de uma planilha de Excel. Você não precisa comprar um software, comprar algo de alguém para você mostrar que está periodizando. O fato de você oscilar o ciclo de treino e trabalhar com a percepção subjetiva de esforço e com a escala de sentimento, que nada mais é um feedback do que você falou, é uma forma de periodizar. Ok? Aí, o Sérgio Palhoça, show de bola, maravilha. Pois é, né, Sérgio? Um de 23, então corrobora realmente com o que eu tinha acabado de falar, um de 23. Faz a proporção aí da menos de 5%, né? Vamos lá. Perguntas aí, galera. Pode perguntar, fica à vontade, tá? Tô lendo o comentário de vocês aqui. Vou colocando na tela, tá? Pra dizer que eu não pulo o comentário. Sempre assim, professor. Só valorizam de outros porque a nossa cidade nem todos torcem pelo nosso trabalho. É. Pode ser. Um dos motivos, né, Diba? Boa tarde, Fredson. Fredson de Salvador, Bahia, né, Fred? Só confirma para mim se é Salvador, Bahia mesmo. O livro tá indo aí, né, cara? O livro, ó, o livro que você pediu, né, que você adquiriu, tá chegando aí os livros. Se é você mesmo, né, meu querido? Eu acredito que sim. Vamos lá, pergunta aí. Uma aluna com condromalássia patelar indo. Cara, eu tô meio cego. Indo duas vezes na semana, dá para colocar um AB? Dá para colocar um AB sim, o Hulk, tranquilo, tá, cara? Vou até sugiro. Ah, eu até sugiro, até para você conseguir fazer exercícios diferenciados para essa condição aí, né? Para contra o malasse. Eu acho indicado sim, você pode modificar os treinos, né? Só que porque você pode fazer um full, né? Um AB full. Você pode trabalhar full body, treino A, full body, treino B. Tranquilo. É isso aí, Salvador, Bahia. Show de bola. Aqui, né? O Sérgio pergunta: ó, como organizar essas periodizações. Essa essa periodização por faixa etária. Tanto faz, a periodização é independente de faixa etária, tá? Inclusive para idosos. A gente tem periodização para idosos, periodização dilatória né? Teve um artigo publicado aí em é, 2016? Aquele do Jonato Prestes, do grupo Jonato Prestes, não lembro se foi 2016, 2018. Cara, que ano que foi aquele artigo? Daqui a pouco eu lembro, mas eles fizeram uma periodização doatória de 16 semanas. Foi bem legal esse estudo para idosos, para mulheres idosas. Então, mostrando que a periodização não é algo específico de uma faixa etária, tá, Sérgio? E sim para qualquer faixa etária, você pode periodizar para qualquer faixa etária. A periodização ela é independente de faixa etária, ok? Vamos lá, vamos entender um pouquinho esses medidas de periodização, para eu trazer aqui alguns reflexos para vocês. Olha só, periodização linear, aonde a intensidade aumenta e o volume diminui ao longo dos ciclos. Basicamente, a gente utiliza aqui a intensidade como o peso do exercício e o volume como as repetições. Linear reversa, o contrário, a intensidade cai e o volume aumenta. Ondulatória bastante utilizada e que, inclusive, é, na minha opinião, né? E até por uma questão minha de, de prescrição, adoro a periodização ondulatória, gosto muito dela, funciona muito bem e é uma das periodizações mais dinâmicas que nós temos. Ah, então quer dizer que a linear e a linear e a reversa não são boas, não são dinâmicas? Não, não é isso, né? Não é isso. A gente tem que parar de. de fica assim até um, uma opinião minha, tá, pessoal? Vamos parar. Vamos parar de dividir as coisas. Tá? Vamos parar de ou eu sou isso ou eu sou aquilo. Ou eu sou tal partido ou eu sou tal partido. Ou eu gosto disso ou eu gosto daquilo. Ou eu sou dessa linha. Vamos parar disso, vamos parar com isso, tá? Vamos parar, sério. Ah, eu sou ondulatório. Eu não uso periodização linear. Calma, não é assim, tá? O fato de eu comentar agora com vocês que a periodização ondulatória eu gosto de utilizar, isso não significa que eu não uso linear. Eu uso, tá? Se eu identifico que o, que o aluno, ele ele não consegue entender a ondulatória, porque você tem que, você tem que parar para pensar que a periodização tem que partir também do raciocínio que o aluno tem que entender aqui que tá sendo feito. Não só a gente. Então, o aluno, às vezes, não consegue entender a ondulatória. Eu vou para linear. Mas, a ondulatória é uma das periodizações, no meu entender, que mais mostra pra gente, pelo menos... Para um contexto geral, que o aluno ele se diverte fazendo o modulatório, essa é a realidade. O aluno se diverte bastante, porque um ciclo de treino ele está com alta intensidade, no outro ele está com intensidade mais baixa, no outro ele está com volume mais alto. Então é um negócio um pouco mais interessante do ponto de vista motivacional, mas isso não quer dizer que todo mundo vai se beneficiar com esse modelo, e não quer dizer que ele é um único modelo e não é, não é um modelo que vai salvar a vida de todo mundo. Não é isso. Uma outra proposta de periodização piramidal. Tá? A periodização piramidal ela é muito legal porque ela trabalha com um método específico, que é o método pirâmide, onde você vai utilizar os conceitos do método pirâmide. Que eu já fiz vários conteúdos aqui no canal, desde lives até vídeos mais simples, mostrando o método pirâmide, para que você consiga fazer essa oscilação de carga de treino, tanto a pirâmide crescente quanto a pirâmide decrescente. É show de bola! Só porque o método pirâmide... E tá, eu vou ter que, inclusive... Tocar um pouquinho na nossa ferida. Eu gravei um vídeo aqui no YouTube. É, da diferença entre método pirâmide e drop set. Sim. Sim. Os profissionais de educação física... Confundem método pirâmide com drop set. Confundem drop set com hash pause. Para você entender. E aí é onde... Eu fico um pouco preocupado. Porque se o profissional estudante, enfim, tá? O meu colega de profissão, o meu colega que está ali é, atuando da mesma forma que eu, não entende os métodos, ele vai fracassar na prescrição, ele vai fracassar em algum momento. Tá? Entender dos métodos de treino é muito mais importante até do que entender os meios de treino. Porque é o seguinte, se você entende o básico de algum exercício, né? E aí é onde eu vou ter que tocar um pouquinho na ferida aí de vocês, tá? Hoje a gente tem um terrorismo biomecânico absurdo. E eu eu tô bem chateado, vocês sabem disso, né? Para quem me acompanha um pouquinho mais, você sabe que eu tô bem chateado com a educação física. Eu tô bem triste mesmo. Que agora virou moda também, sabe o que que virou moda? Virou moda fazer react, né? De outros profissionais, já viram isso? Vocês já viram isso já? Já deve ter visto, né? É, virou moda agora fazer react de react, né? De outros profissionais. O profissional comenta alguma coisa, ele vai lá num podcast, ou ele tá lá numa academia ensinando alguma coisa, ou ele tá num curso ensinando alguma coisa. É feito um corte daquele momento que o profissional fala alguma coisa, e um outro profissional, detentor de um conhecimento, que sempre é um cara foda, né? Sempre é um cara foda, porém nunca humilde. Mas sempre um cara foda, porém nunca humilde, vai lá e faz um react como se ele fosse o dono da verdade, criticando o profissional que tá ali trabalhando. É por isso que a educação física não vai para frente. Só por isso. Porque enquanto isso. E ainda fazendo careta, né? O profissional explicando alguma coisa e o outro fazendo careta, reagindo, fazendo careta. Cara, isso é de um. Cara, isso é ridículo, cara. Isso é ridículo. É vergonha alheia. E o pior é que essas merda aparecem para mim no Instagram, pra eu aparecer para eu ver. Né? Aparece ali. E aí isso eu fico cada vez mais chateado, cara. Porque ao invés de se ajudar, né? Porque debater presencialmente, eles não debatem. Ao invés de se ajudar a gente fica brigando, criticando e se expondo ainda na, na rede social, ao invés de fazer um trabalho bacana, o nosso aluno que está do outro lado, ele fica perdido, o nosso cliente. Né? Ele fica perdido, porque ele percebe que a gente não se, se ajuda, tá? O nosso aluno, ele percebe que a gente não se ajuda. Fiquem espertos por isso. Então, eu fico preocupado, e essa minha preocupação faz com que eu esteja aqui trazendo conteúdos para vocês. Quando um profissional tem dúvidas do que é o um método pirâmide, do que é o um método rest-pause, do que é o um método drop-set, e vocês podem pesquisar Moacir drop-set no YouTube. Vocês vão ver vários conteúdos. E eu gravei um vídeo sobre a diferença entre drop-set e pirâmide para mostrar para vocês a diferença entre esses dois métodos, porque isso faz total diferença como vocês entregam esse conteúdo para os seus alunos. Façam um bom trabalho e pronto, entende o conteúdo, perguntem. Não fiquem criticando, não fiquem fazendo firula aí com os outros profissionais, que não vai dar merda para vocês. Certo? Vamos fazer os modelos aqui, então? Vamos lá. Galera, alguma pergunta aí? Vai perguntando, deixa nos comentários aí, que daqui a pouco eu vou ler vocês, para vocês, tá? Olha só. Periodização ondulatória semanal para quatro semanas. Hum. Perdão, deixa eu voltar aqui. Ondulatória. Nós temos a diária e a semanal. Sugiro a vocês utilizarem no começo, se você está aprendendo a periodização, se você está estudando periodização, se você quer crescer aí na, na arte da periodização, da musculação, começa com periodização é, ondulatória semanal. Isso se você quiser estudar mais a ondulatória. Começa com a semanal. Deixa a diária para você usar quando você obter mais habilidade. E não só isso, mas quando você entender o real perfil do seu aluno. Por quê? Porque a ondulatória diária, como o próprio nome diz, né, a ondulatória diária, os ciclos oscilam dia a dia. É uma barbaridade para poder prescrever isso. Agora, a ondulatória semanal era é um pouquinho diferente. Você vai oscilar os ciclos em semanas. E ondulatória semanal não significa dizer que tem que ser a cada semana. Pode ser a cada semanas. Você pode escolher um conjunto de semanas, e fazer essa ondulação. Nessa tela aqui, eu trago um exemplo de periodização ondulatória semanal durante quatro semanas. E aqui eu simplesmente coloquei um contexto geral, tá? Para a gente entender o raciocínio. Três séries para os exercícios gerais, ou seja, aqueles exercícios como agachamento, como supino reto com barra, como puxador, remada, leg press, enfim, exercícios que são gerais. Exercícios multiarticulares que não servem somente para um grupamento muscular, podemos dizer assim. Por exemplo, o supino reto, se a gente usar é, conceitos de alguns autores, você vai contar duas séries de supino, uma série você vai contar para tríceps e deltóide, duas séries para peito. Bastante controverso. Eu ainda vou dizer que eu tenho uma aversão a isso. Eu acho que exercício de peito é para peito. Eu não consigo entender esses caras que contam. É... Enfim, mas a gente tem que respeitar a literatura. Né? Então eu tô aqui mostrando para você que você pode fazer essa contagem aí. Né? Leg press, duas séries de leg press com uma pra glúteo. Mas enfim, tem isso. Né? Então tem isso, cara. Vou fazer o quê? Né? Vou brigar com o mundo, vou fazer react de, de, de profissional no meu Instagram? Não vou fazer isso. Não vou. Né? Eu vou dizer para vocês o que existe, vou, vou dizer para vocês o que eu uso, e aí cabe a você decidir o que você vai usar. Essa é a real função do professor. O professor ele não determina como você tem que trabalhar. Se você tem um professor, uma professora, ou você segue alguém que diz que tem que ser assim, tome bastante cuidado. Essa pessoa não é professor. O professor, ele te mostra os caminhos. E ele te mostra o pró e o contra de cada caminho que ele conhece. E ele tem que ter a humildade de explicar para vocês que ele não sabe todos os caminhos. E também que, por mais que ele mostre o pró e contra, ele não tem certeza que aquilo vai acontecer. Esse é o professor. Então, eu estou dizendo para vocês: você quer contar duas séries de peitoral, uma série de tríceps deltoide? Conte. Eu não conto, mas eu não vou criticar você que conte. É isso, tá? Então é só para vocês entender Duas séries para monoarticulares isolados. Vamos pensar, pensa num raciocínio assim, tá? Vamos supor: treino de peito tríceps. Então você tem lá 12 séries para peito e mais 6 a 9 séries para tríceps. Pense dessa forma. Semane, semana 1, 10 a 12 repetições. Semana 2, 12 a 14 repetições. Semana 3, 8 a 12 repetições. Semana 4, 12 a 16 repetições. Intervalo entre as séries, 1 a 2 minutos. Velocidade da ação muscular padrão, ali, 3 a 4 segundos para concêntrica e excêntrica somadas. Veja o seguinte. Se você prescreveu esse ciclo de treino aqui, tá? Esse ciclo de treino aqui de quatro semanas, em que você não quer que esse aluno atinja até a falha, né? Você não quer que ele chegue até a falha, não atinja a falha. Vamos supor uma a duas repetições na reserva. Tá ar agora, né? Não é droga não, tá pessoal? É porque meu ar tá ligado aqui, meu ar condicionado tá ligado e quando o ar fica ligado resseca meu nariz por causa da umidade. Desculpa aí, tá pessoal? Vamos lá. É... É eu ah, tá. Vamos supor, prescreveu esse ciclo de treino aqui para uma a duas repetições na reserva, ou seja, um pouquinho antes até a falha, né? um pouquinho antes de você chegar na falha técnica ali. Ou seja, olha só, se você prescreveu o primeiro ciclo de treino 10 a 12 repetições, e essas 10 a 12 repetições não é para atingir a falha, e a semana seguinte, que é de 12 a 14 repetições, que também não é para atingir a falha, Concorda comigo que daqui para cá, ou seja, da 1 para 2, vai ter que mexer no peso? Por quê? Por que vai ter que mexer no peso? Porque a repetição mexeu também. Então, se na semana 1 um, o meu aluno fez o ciclo todo próximo de 12 repetições e na semana 2 próximo de 14 repetições, e tanto na semana 1 um, quanto na 2 foi ali uma, duas repetições antes da falha, o peso vai ter que modificar. E aí nós. Entendemos na prática o princípio da interdependência volume-intensidade, ou seja, da oscilação entre volume e intensidade. Se o volume está alto, a intensidade está baixa e vice-versa. Ou seja, 12 repetições é menos que 14 repetições. O peso vai ter que ser menor de 14, para 14 repetições do que para 12. Então, imagina o seguinte: você fez 10 repetições num supino reto com barra, com 30 quilos cada lado, tá? Imagine um homem. Né, treinado, bem treinado. 30 quilos cada lado, fez 10 repetições e poderia fazer mais uma. Uma repetição na reserva, 10 repetições. Não foi até a falha, 10 repetições no supino, 30 quilos cada lado, poderia fazer mais uma. Imagine que o ciclo todo foi dessa forma na semana 1. Na semana 2, não vai ser, por exemplo, 12 repetições? Então ele não vai aumentar as repetições? Será que ele consegue fazer com os mesmos 30? Provavelmente não, né? na teoria não, vai ter que reduzir um pouquinho esse peso para ele conseguir aumentar as repetições. Isso é o princípio da interdependência volume-intensidade. Se eu aumento o peso, eu tiro a repetição. Se eu aumento a repetição, eu tiro o peso. Isso para a mesma repetição em reserva. Isso para a mesma quantidade de repetições em reserva. Aqui a gente tem um exemplo. Da periodização ondulatória semanal. Por que semanal? Porque a cada semana eu vou ondulando dentro desse ciclo de treino. Só porque antes de começar essa prescrição, eu preciso especificar a faixa de repetições que eu quero trabalhar com esse aluno. Nesse caso aqui, eu optei, nesse exemplo aqui, eu optei entre 8 e 16 repetições. Eu dobrei o volume. Eu trabalhei com a proposta de um volume e o dobro do mesmo. 8 a 16, ou seja, o dobro, né? 8 a 16 repetições. Volume, tá? Volume, repetições. Dentro desses ciclos de treino de 8 a 16 repetições, eu ondulei de semana 1 a semana 4. Na semana 5 para frente, eu posso modificar o modelo de periodização? Posso. Imagine, por exemplo, que você tem 16 semanas de treino, quatro blocos de quatro semanas. Nessas primeiras quatro semanas, eu optei pela ondulatória semanal. Mas nas quatro semanas seguintes eu posso optar pela piramidal. Eu posso fazer o um modelo de pirâmide, utilizando aí o método pirâmide dentro do ciclo de treino. E é importante, eu acho que foi o Hulk que falou, né, foi o Hulk que comentou aí no, no chat, né, de utilizar a percepção subjetiva de esforço como parâmetro de controle e a escala de sentimento. Esse ES aqui significa escala de sentimento. Eu já mostrei para vocês essa escala em outros cursos aqui, né, em outras lives, para avaliar a satisfação da sessão de treinamento. Você trabalha com o controle constante do treinamento. Isso é fundamental. Esse aqui é um modelinho show de bola, bastante aplicável de periodização ondulatória semanal. Antes que vocês possam perguntar, eu já vou tentar adiantar essa pergunta de vocês. Tá, então eu poderia fazer assim, Moa? Olha só, poderia fazer semana 1 e semana 2, 10 a 12, semana 3, semana 4, 12 a 14. Semana 5, semana 6, 8 a 12. Semana 7, semana 8, 12 a 16. Claro, show de bola. Você faria isso aqui, ó. Isso aqui você faria. Semana 1, um, semana 2, 10 a 12. Semana 3, semana 4 você faria aqui, ó. 12 a 14. Semana 5, semana 6, 8 a 12. Semana 7, semana 8. 12 a 16. Você pode dobrar, não tem problema. É semanal não significa que tem que fazer semana a semana. Você pode fazer semanas a semanas. Você pode fazer mesociclos de duas semanas. Funciona bem, por exemplo, para alunos que treinam pouco. Então aqui, ó, se fosse um aluno que treina quatro, cinco vezes para semana, por semana, até seria legal fazer um ciclo a cada semana. Mas para uma pessoa que treina duas, três vezes por semana, talvez ficar modificando o tempo todo não seja tão interessante. Talvez. Estou dizendo que é. Veja a minha palavra. Talvez. Talvez seja mais interessante para uma pessoa que treina terça e quinta, segunda, quarta e sexta, você fazer esse ciclo aqui, onde está o meu laser, ó, fazer ele dobrado. Duas semanas, 10 a 12. Três semanas, 10 a 12. Quatro semanas, 10 a 12. Né? cada oito ciclos de treino você muda, então não tem uma verdade única exclusiva, tá, galera? É isso que vocês precisam entender. Não tem uma verdade única exclusiva e não existe um modelo mais perfeito que o outro, infelizmente, né? Mas, e, e é até bom que não exista algo mais perfeito que o outro, porque abre oportunidade pra gente crescer, Ok? É... é tá chato, né, galera? Eu sei que tá chato, já tá bem. Eu, eu acredito que seja em relação ao que eu comentei, né? É, bem isso mesmo, eu acredito que sim. Tamo junto, Fabiano? Tamo junto, é isso aí. A ideia é a gente sempre compartilhar conhecimento, né, cara? A educação física tá assim, verdade, infelizmente sim, mas a gente tenta melhorar sempre, né? Vamos lá, galera, vamos lá, vamos continuar aqui que tem conteúdo ainda, ó. Periodização linear e intensidade durante quatro semanas. Modelinho show de bola também, como mostrei para vocês a importância, né? Olha só, aumento de séries ao longo das semanas, diminuição da intensidade ao longo das semanas. Isso aqui é legal também, né, pessoal? Porque aqui é, a, gente, a gente mostra aqui né, um modelo de, de, de periodização, como por exemplo aqui, ó. Semana 1, um, semana 1, um, 3 séries de 14 a 16 repetições. Semana 2, 3 séries de 12 a 14. Semana 3, 3 a 4 séries de 10 a 12. Semana 4, 3 a 4 séries de 8 a 10. Nesse modelo aqui, que é muito legal, tá? Eu gosto bastante de usar com iniciantes. Eu acho que teve uma pergunta alguém, de alguém aqui, até, até pulei aqui, deixa eu ver aqui, peraí. Alguém perguntou sobre os níveis de treino, né? Aqui, ó. Organizar essa periodização por nível, iniciante, intermediário e avançado. Então, Sérgio, não temos, pelo menos não conheço, tá? Não conheço é... Não conheço, cara. Infelizmente, eu não conheço periodização baseada em nível de treino. Tanto que a periodização, é, por exemplo, linear, ela é mais indicada para iniciante. Ela é mais indicada, né? Quando você vai aumentando a intensidade ali, diminuindo é, o volume, ela é mais indicada para iniciante. Porém, cara, isso não significa que você não pode usar para avançados. Muito pelo contrário. O avançado também, às vezes, responde muito à periodização linear. que ver um público que responde muito bem à periodização linear? reversa, que é você tirar a intensidade e aumentar o volume ao longo dos ciclos, o fisiculturista em fase de pré-contest fisiculturista antes de entrar na competição, antes de subir no palco, ele começa a tirar a intensidade e começa a aumentar o volume isso é periodização linear reversa, cara, então não temos aí um modelo de periodização específico por níveis, tá Sérgio? mas a tua pergunta é muito boa por quê? Porque ela mostra pra gente. Cadê a pergunta do, do Sérgio aqui, né? Aqui ela mostra pra gente que a periodização ela é mais simplista, digamos assim, do que os métodos de treino. Porque os métodos de treino, sim, nós temos aí métodos que são mais indicados para iniciantes, métodos indicados mais para intermediários, mais para avançados. A periodização já não. Isso, que é, isso mostra para a gente, por exemplo, que se eu tenho um aluno avançado, o que vai determinar, por exemplo, a progressão dele é o tempo de obtenção e o processo de recuperação dele, independente do, do modelo de priorização. Né? Então a, pergunta, a tua pergunta ela é muito legal porque abre essa oportunidade, beleza? Vamos mais um exemplo aqui. Estou gostando das suas perguntas aqui. Apliquei dessa forma com a minha aluna. Gostei. A Bianca comenta aqui. Apliquei dessa forma na minha aluna. Gostei. Qual forma, Bianca? Periodização ondulatória? Periodização linear? Depois você deixa aí. Aqui, tem um comentário dela embaixo aqui. Ela tem três vezes na semana, pensei em colocar um fubari e continuar com ondulatória dobrada. O que você acha? Sim, muito legal. Ó, Se você tem uma aluna, deixa eu só ver aqui, só para não cometer injustiça. Aluna, né? Sexo feminino, tá? Se você fez isso com a sua aluna, né? Três vezes por semana. Show de bola. Você pegou bem o raciocínio e você está no caminho certo, na minha opinião, por mais que eu não conheça a tua história. Mas, ó, três vezes por semana, pensei em colocar fubari. Show de bola, né? Aí é o seguinte: se aí alguém pode estar tá pensando, ó, pô, mas full body para mulher não quer um treino fracionado, não quer um treino para mulher? Cara, quem conhece a aluno da Bianca é a Bianca, não é você que está comentando aí. Ela pode pensar, por exemplo, em fazer um Fulbare onde ela. E eu gosto de trabalhar full body com mulher também, tá? Eu não gosto de fazer treino dividido. É, eu tô me, eu estou cada vez mais é, me inclinando para o body, Sou muito fã do full body. Na época antiga não era, tá? Nas antigas não era muito fã do full body. Porque é o seguinte, ó, a galera pensa que Fulbari tem que ter apenas um exercício por músculo por, por sessão e não, tá? É a pelo menos um exercício por músculo por sessão. No caso é do exemplo da Bianca, do aluna dela, colocar um full body, ela pode pensar assim, ó. Ela pode colocar, tá? Exercícios de tronco num treino. É, supino reto com barra, daí ela bota depois um agachamento, um leg press, depois ela coloca lá um puxador, depois ela coloca lá um, uma cadeira extensora, uma cadeira flexora, ou seja, ela está fazendo um full body, mas ela tá otimizando o número de exercícios para membros inferiores. Mas é full body, porque está fazendo um exercício por músculo por sessão. No outro treino ela pode fazer mais voltado para os exercícios apendiculares, né, bíceps, tríceps, principalmente. Ou seja, o full body não é porque tem que ter um exercício um exercício por músculo não é pelo menos um então é, eu acredito sim que treinos voltados para estratégias mais motivacionais são mais interessantes principalmente no personal trainer na minha opinião ok bom galera vamos lá então aqui ó na tela agora para vocês mais um exemplo de periodização né cara pô isso aqui é legal aí eu trago um exemplo já com as sessões de treino apenas um exemplo né pessoal Apenas um exemplo, um exemplo montado com a periodização, tá? Pode mandar as suas perguntas aí no chat, tá vendo? Tô vendo que periodização o pessoal gosta bastante de conversar, né? Quando é periodização, métodos, né? Vocês gostam bastante. Vamos lá. Aqui. Vamos ver o que o Diba colocou aqui. Aqui onde trabalho tem muitos alunos de YouTube, são poucos que procuram os professores, alunos de YouTube, gostei. <laughs> gostei dessa geração musicariana, né? São poucos que procuram os professores e querem aprender de verdade porque querem começar do avançado. Para o iniciante é o contrário. É, é bem isso mesmo. É verdade. Concordo. É bem isso mesmo. Aqui também tá, cara. Aqui, não é... Aqui também tá. Não é diferente, não. Acho que você é meio que mundial, né, cara? Meio que mundial. A gente quer se espelhar em coisas que não existem, né? O Hulk pergunta um AB full, mas sendo a frontal, B posterior. Você diz em relação ao quadríceps o Hulk, né? Parte da frente da coxa, parte de trás da coxa, show de bola. Show de bola. Show, obrigado. Imagina, por nada, Bianca. Manda a pergunta aí. Não tem nenhum comentário aqui que eu não vou pular vocês não, tá? É possível periodizar na cadência a velocidade da ação muscular, Sérgio? Vamos lá. Velocidade, vamos lá. Boa pergunta, boa pergunta, tá? Boa pergunta. Excelente pergunta. É possível periodizar na cadência? Cara, se eu te falar que essa tua pergunta aí eu poderia conversar contigo mais umas duas horas, fácil, tá? Fácil, sem mentira nenhuma, fácil. Mas eu vou perder um pouco o foco aqui. Vou tentar ser o mais direto possível. Na verdade, a velocidade da ação muscular, ela mexe indiretamente na carga de treino. Tá? Vamos lá. O que, que mexe diretamente na carga de treino? Peso e a repetição. E as séries, né? Volume como um todo, séries e repetições e o peso. Esses mexem diretamente na carga de treino. Diretamente na carga de treino. O que mexe indiretamente na carga de treino? A velocidade da ação muscular e o intervalo entre as séries. O que é o tempo sob tensão e a densidade do treino, respectivamente. Vamos lá, tá? Para você... Entendendo a prática aí, não sei se você acompanhou as outras lives, mas vamos lá. Três séries de 10 com 20 quilos. Pensa esse raciocínio aí, tá? Três séries de 10 com 20 quilos. Três séries de 10 com 20 quilos, qualquer exercício. Essas 10 repetições, elas são feitas com 3 segundos de velocidade, concêntrico e excêntrico. Teoricamente, vai durar 30 segundos essa série, ok? 30 segundos, três séries de 10 repetições com 20 quilos, 3 segundos. Beleza. Intervalo entre essas séries. Um minuto. Pensa esse cenário aí. Fechou. Se eu quero mexer diretamente na carga de treino, eu vou ter que mexer ou na série, quatro séries, por exemplo, ou nas repetições, por exemplo, aumentar né? para 12, 11, 12, 13, 14 repetições, e ou, porque eu posso mexer em várias, né? No peso do exercício, 20 para 22, 24, 26, 27, 28 quilos. Mexendo em um desses três componentes, eu altero diretamente a carga de treino. Se eu quiser mexer indiretamente na carga de treino, para promover uma modificação da percepção de esforço, eu vou, por exemplo, mexer também, e, ou, né, de novo, né, posso mexer num ou no outro, na velocidade da ação muscular ou em intervalo entre as séries. Então, eu posso manter as mesmas três séries, 10 repetições com 20 quilos, mas ao invés de. O meu aluno executar em 3 segundos, ele executa em 4. Eu vou aumentar o tempo sob tensão, levando de 30 segundos para 40 segundos aquela série. Mexi na série? Não. Mexi na repetição? Não também. Mexi no peso? Não também. Eu só alterei a velocidade da ação muscular. Isso vai mexer na percepção subjetiva de esforço do aluno e não na carga externa. Posso também, ao invés de deixar o aluno descansar um minuto, 45 segundos. Eu vou aumentar a densidade do treino, diminuindo o tempo de descanso frente ao estímulo. Então, mexi no peso? Não. Mexi na repetição? Também não. Mexi na série? Também não. Eu mexi aonde? No descanso. Então, eu alterei a percepção subjetiva do esforço, ok? É possível periodizar na cadência? É possível. É sugerido? Nem tanto. Por quê? Porque a cadência que é a velocidade da ação muscular, que é o termo mais correto de utilizar. A velocidade da ação muscular, ela não é parâmetro direto de oscilação de carga, e sim indireto. Então, a periodização, ela parte do pressuposto inicial de você oscilar intensidade e volume. Posteriormente, como forma secundária, como forma de você melhorar a condição do aluno em relação àquele esforço, você altera os parâmetros indiretos. Exemplo, velocidade da ação muscular, intervalo entre as séries, beleza? Boa tarde Juliana e boa tarde aos atrasados. Mas <laughs> sem problema. Depois você pode assistir aí à vontade a live. Vamos lá, para a gente fechar aqui a nossa live, galera. Ó, vamos pensar agora juntando os conhecimentos que nós vimos na última live sobre fracionamento de treino, né, sobre divisão de treino, né? Full body ABC. Olha só que legal isso aqui, ó. Full body ABC. Semana 1 e 2, 10 a 12 repetições. Semana 3 e 4, 12 a 14. Semana 5 e 6, 8 a 12. Semana 7 e 8, 12 a 16 repetições. Cada mesociclo durante duas semanas, né, tendo um macro aí de 8 semanas, aproximadamente 2 meses. Por que Fulbari body ABC? Full body porque é um exercício, pelo menos, né, um exercício por músculo por sessão. E ABC, por quê? Porque os treinos são distintos entre si. Vamos imaginar que aqui nós tenhamos um indivíduo do sexo masculino, independentemente do nível, tá? Independentemente do nível. Por que, que independentemente do nível? Porque eu não falei sobre método de treino aqui, né? Porque olha só, aqui só temos os meios. Exemplo: é, treino A, supino reto, puxador frente, leg press, extensão de cotovelo polia, bíceps barra, desenvolvimento, cadeira flexora. Eu até tentei não colocar muitos implementos para não ficar muito grande aqui, né? mas é, supino reto pode ser com halteres, barra pode ser numa maquininha também tranquilo é, desenvolvimento pode ser com barra pode ser com halteres, desenvolvimento Arnold enfim a ideia aqui não é nem os meios né mais a periodização é, mas pensa o seguinte ó aqui no treino A é, por que que não dá, não é a ideia especificar o um nível de treino porque eu não sei como está sendo feita essa cadeira flexora aqui ó se ela é em rest-pause, se ela é em drop set, se ela é em pirâmide, não, não dá para saber, né? Não é a ideia desse, dessa aula aqui hoje a ideia é vocês entender o raciocínio da periodização e como vocês montam o ciclo de treino. Ó, o treino B, ele já é diferente do treino A, mas é full body por quê? Porque eu tenho um exercício por músculo por dia, né? No caso aqui o treino B, supino inclinado, remada baixa, stiff, extensão de cotovelo corda, bíceps polia, elevação lateral, cadeira extensora. Então, é um Fulbari? Sim. Só porque ele é um treino distinto do treino A. O treino C é um Fubari? Sim. Mas ele é um treino distinto dos treinos anteriores. Olha que legal isso aqui. Se você tem um Fulbari ABC, se eu ficar mudando semana a semana, ao invés de eu ajudar o aluno, eu complico a vida do aluno. Porque o aluno não vai entender o que está acontecendo. Aqui eu propus que esses treinos aqui aconteçam, por exemplo, tá? Segunda, quarta e sexta-feira, mas pelo menos por duas semanas. Pelo menos por duas semanas. Então, vamos imaginar o seguinte: segunda-feira o aluno fez esse treino aqui, 10 a 12 repetições. Quarta-feira, esse treino, 10 a 12. E esse aqui na sexta-feira, 10 a 12. Na segunda subsequente, ou seja, no início da segunda semana, 10 a 12. Quarta, 10 a 12. Sexta, 10 a 12. Na outra semana, que seria semana 3, aí sim você muda um pouquinho. 12 a 14 repetições, como está aqui nessa proposta. 12 a 14. E se esse aluno ele não está atingindo a falha, você é, tem esse aluno aqui como um aluno intermediário, que não está usando a falha ainda, você vai ter que tirar um pouquinho do peso. Né? Você tira um pouquinho do peso para aumentar um pouquinho as repetições. Só que na semana 5 e 6, você devolve o peso para o aluno e tira as repetições. Na semana 7 e 8, você devolve as repetições e tira o peso. Isso é uma periodização ondulatória semanal. Semanal. Por que semanal? Porque está sendo feito oscilações das cargas de treino dentro de semanas. Nesse caso aqui, eu escolhi duas semanas: semana 1, um, semana 2, semana 3, e 4, 5, 6. Elas são duplicadas. Eu poderia fazer essa periodização a cada três semanas, a cada quatro semanas, enfim. Depende do aluno que você tem nas suas mãos. Depende da frequência, no sentido de quantidade de vezes que ele vem treinar. Eu poderia fazer um full body único aqui. Não precisaria fazer ABC. Eu poderia fazer sempre esse aqui. Ó. O treino A é o treino para todos os dias. Vai ser sempre esse treino aqui, o treino A. Na semana 1 e 2. Na semana 3 e 4, eu posso alterar o ciclo de treino e também os meios. Ou seja, os exercícios. Posso fazer isso? Posso. É indicado? Depende, depende como o seu aluno responde a isso, depende como você encaixou as suas avaliações, depende como é que está a dieta do aluno. Então não tem assim uma regra específica. Se você é personal, trabalha num a 1, talvez você consiga fazer algo mais detalhado. Se você é um professor, por exemplo, de condomínio, professor de uma clínica, professor, por exemplo, de uma musculação mais convencional, mais tradicional, de né, uma academia de rede, por exemplo, dá de periodizar. Dá. Não vem com conversinha que não dá de periodizar porque dá, porque eu fazia isso quando era professor de musculação. Eu fazia isso aí. Só porque você vai fazer algo mais simplista. Por exemplo, ó, no mês 1, um, o aluno vai treinar 10 a 12. No mês 2, 12 a 14, você vai de mês a mês. E aí você muda um pouco o exercício ou outro. É uma forma de periodizar? É. Você pode utilizar, por exemplo, o que foi comentado aqui por vocês próprios nos comentários. Vai utilizando ali, ó. O feedback dos alunos. Pronto, cara. Vai utilizando o próprio feedback aqui, ó. Vai usando o feedback dos alunos, percepção subjetiva de esforço, escala de sentimento, preferências, gostos, desgosto dos alunos, para você entregar um trabalho melhor para o seu aluno. Independentemente se você está atuando num a um ou se você está tá trabalhando com mais pessoas ao mesmo tempo. Essa é a ideia. Ok? Vamos lá? Bom, galera. A gente tá na reta final aqui da nossa live, né? Pra gente ficar dentro do tempo. Manda aí os comentários, as perguntas de vocês para que eu possa respondê-las. Vamos lá, aqui, ó. No treino A, posso iniciar com supino no treino B posso iniciar com leg press? Essa variação contribuirá para a quebra da homeostase? Sim, Sérgio, e a ordem dos exercícios, ela altera também a forma como que o aluno se relaciona com o esforço, tá? Isso é interessante, porque às vezes o aluno está adaptado somente com. O, o exercício um é sempre aquele, né? Se você mudar a ordem, ele já se quebra todo, tá? Principalmente avançado. Principalmente avançado. Então, sim, vai contribuir com a percepção subjetiva de esforço e com a progressão do aluno, com certeza. Pelo menos na minha opinião. Pergunta, galera? Vamos lá. Qualquer coisa, pergunta aí, deixa no chat que eu vou respondendo vocês, tá? Bom, então é o seguinte, ó. Apesar de existir muitas discussões sobre priorização para força e hipertrofia, né? O importante é a motivação para o cumprimento do programa de treinamento prescrito. Isso é o mais importante, sem sombra de dúvida, tá? E a gente sabe que a literatura salienta a importância da periodização de qualquer forma, no sentido não vulgar, né? No sentido não de jogar qualquer coisa, mas no sentido de organizar ciclos de treino que eles oscilem, independentemente da forma como é oscilado. Segue é de uma forma mais linear como, por exemplo, aumentando o peso e diminuindo as repetições, ou o contrário, que é a linear reversa, né? Aumentando as repetições e diminuindo o peso, ou a ondulatória, onde você já faz essas ondas ao longo dos ciclos de treinamento. Você garante aí uma, uma entrega melhor de trabalho, você garante que o seu aluno tem um pouquinho mais de consistência e também, principalmente, a aderência ao treinamento, que é o que a gente quer, né? Porque não adianta você fazer um trabalho lindo e maravilhoso. Oscilar carga de treino de uma forma maravilhosa, mas o aluno ele não entende aquilo ou ele não adere aquilo. É importante que você saiba que a aderência é o que vai trazer a consistência para os nossos alunos e que vai dar realmente resultados. Beleza? Bom, galera, nesse sentido aí, deixo para vocês né, a sugestão dos meus livros, que inclusive nós estamos no Black November, né? É, os livros estão com ofertas especiais, inclusive a, o combo de três livros já esgotou, porque o livro Antropometria já esgotou. Se você quiser alguma obra aí, Teoria e prática da musculação, aí tá o sumário, o pessoal pergunta, né? O sumário que, que tem no livro, né? Tá aí pra vocês, é só vocês lerem, né? Desde a introdução da prática do treinamento de força, até lá o controle de carga de treinamento. Esse livro aqui é fantástico, né? A gente tá com as últimas unidades, inclusive, já inclusive no né, nessa Black November, e o Manual Prático de Testes Físicos, que é um livro com tecnologia QR Code, pessoal. Vocês assistem os testes, tá? Dentro do vídeo tem QR Code, vocês vão apontar o celular, a câmerazinha ali, tum, já sai um videozinho para você entender como funcionam os testes físicos na prática. Sim, são vídeos gravados dentro do livro, é o que a gente chama de livro multimídia. Então, se vocês quiserem algumas dessas obras, aproveitem que até o fim de novembro a gente está com a Black November, depois os preços voltam aos valores normais. Aproveitem, porque o combo de três livros já acabou. O que tinha na topometria já acabou, a gente esgotou a edição. Se vocês quiserem, entrem em contato comigo para que eu possa explicar para vocês como vocês podem receber isso aí. Tá certo? É bacana. Show de bola. É isso aí. Ó, o que falou aí. Ó, eu adquiri e recomendo. É isso aí. Acho bom mesmo recomendar, hein? <laughs> acho bom mesmo. Bom, galera, mais perguntas aí? Manda bala aí. Manda bala mais uns minutinhos aí para a gente responder as perguntas de vocês. Vai lá! Professor, e a periodização linear? Periodização linear é quando você aumenta a intensidade e diminui as repetições. Então, você vai aumentando o peso e diminuindo as repetições ao longo dos ciclos de treino. Por exemplo, você no ciclo 1, 15 a 20. No ciclo 2, 10 a 15. No ciclo 3, 5 a 10. aumentando o peso diminuindo as repetições. Linear reversa é o contrário. Vamos lá. Essas variáveis, quando é alterada, contribui também cognitivamente no público da melhor idade? Sim? Com certeza. Sem sombra de dúvida. Inclusive o idoso se beneficia bastante com a periodização, tá? Muito, muito com a periodização. E a periodização você pode utilizar vários métodos, né? Tem a periodização circuitada. Né? Eu vou lançar em breve, tá, pessoal? O meu curso de periodização, Curso pago, tá? Privado. Na Hotmart, vai sair em breve. Lá vai ter o um conteúdo fodástico, tá? Mais de 120 aulas já que a gente tem, 30 horas, mais de 30 horas de conteúdo. Vai... Eu tô gravando mais coisas ainda. E lá tem periodização de circuito, periodização de HISR, periodização de PHA, que são os métodos de treino, né? Periodização piramidal. Tá? Bastante coisa lá. Em breve, fiquem atentos aí que em breve vai ser esse curso aí fantástico. E vai ter uma oferta de lançamento que é um preço baratinho, né? Igual o meu curso de 13 métodos, que foi baratíssimo, né? Acho que tá 27 pila, eu acho. 27 pila, cara, fazer um curso de musculação é ridículo, né? Mas só eu mesmo faço essas coisas, só eu mesmo. Você vai pegar um curso de outro cara aí, é dois conto. O meu é 19 pila, 27 pila. Isso os cara não faz. Galera, perguntas aí, vamos lá. Por favor, por favor. Inscreva-se e deixe seu like. Se você for embora, por favor, deixa o like. Se inscreve, que isso é importantíssimo, tá, galera? Importantíssimo. Bom, deixa aí nos comentários enquanto vocês vão comentando aí. Eu vou me despedir de vocês, tá? Muito obrigado pela atenção de todos. Tamo junto, né, galera? É possível usar como variável métodos X em uma semana e na semana seguinte outros modelos de treinamento? Ah, aí, ó. Pergunta interessantíssima, com certeza. Você pode utilizar, por exemplo. O um método circuito, Sérgio, na, no ciclo de treinamento quando você está no regenerativo. Eu gosto de fazer isso. Por exemplo, né, você teve lá um aluno que você fez quatro ciclos de treino de choque. Três, quatro ciclos de treino de choque. Não três, quatro, mas, vai lá, um ordinário, dois de choque, mais um ordinário, e aí está na hora de regenerar o aluno. Está né? na hora de você dar aquele off no aluno, você usa a periodização em método de circuito. Você usa o circuito. E esse circuito você periodiza ele ao longo da semana, não só o circuito, mas outros métodos ou outras estratégias circuitadas, como o próprio HISR, né, que eu trago aí no meu livro, para você fazer essas oscilações de forma a trazer o aluno a um, uma recuperação mais interessante. Com certeza, tá? Com certeza. Você pode não só variar o que são é, os principais elementos da carga de treino, como volume e intensidade, mas também como os métodos. Vamos supor, você quer intensificar o treinamento, você vai aumentar aquela intensificação, você vai trazer um drop set, por exemplo, no ciclo posterior. Você quer reduzir a magnitude do estresse, você vai trazer um circuito, por exemplo, no ciclo posterior e trazer um descanso para o aluno. Sim, com certeza. Beleza, galera? O que mais? Tranquilo aí, pessoal do Ducati? Tá tudo tranquilo? Bom, galera. Muito obrigado pela participação de vocês, pelas perguntas maravilhosas de vocês. Gostei bastante de estar mais um dia aqui no YouTube trazendo uma live de um conteúdo bastante importante na atuação profissional. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo, aprendido bastante aí sobre periodização da musculação e principalmente que esse conteúdo faça um diferencial aí na atuação profissional de vocês. Em breve vai sair o curso Periodização da Musculação. Atualmente já estamos com mais de 120 aulas, com mais de 30 horas de carga horária, vai sair mais coisa ainda, tá? Eu tô esperando completar esse conteúdo, deixar ele bem redondinho e eu vou lançar a oferta de lançamento, vou lançar no meu canal no Telegram, lá No grupo do Telegram. Se você não tá lá no Telegram, aqui na descrição do vídeo tem lá o link para você entrar, porque lá eu coloco as informações de imediato e no meu Instagram também as ofertas de lançamento, que vão ser bem breves por causa da Black November. Aproveita, tá? Para você se capacitar. Porque vai ser um curso com acesso de pelo menos dois anos, certificado, material complementar e um monte de coisa aí para vocês aproveitarem, beleza? Muito obrigado, tamo junto, um forte abraço para vocês aí e eu espero de coração que esse conteúdo tenha ajudado vocês, beleza? Bom, vamos lá, surgiu uma pergunta aqui. Ó, depois das oito semanas com essa periodização, você usa outra ou continua com a mesma? Exemplo ondulatória. Bianca, num contexto geral, eu continuo usando ondulatória, tá? Aí de vez em quando. Eu uso o método circuito, baixo um pouco a intensidade, baixo um pouco o volume, encaixo um circuitinho ali para o aluno dar uma regenerada, principalmente se ele tem uma frequência mais de quatro vezes por semana. Senão, eu mantenho basicamente a ondulatória. Se o aluno conseguir entender a ondulatória e principalmente se ele é, progredir bem com essa periodização, né? Porque nem sempre a melhor periodização funciona para todos, né? Para comprar esse livro de teste, Sérgio... Tem meu Instagram? Se você tiver meu Instagram, me procura no Instagram, tá? Me procura lá ou deixa no comentário aqui o teu e-mail que eu mando e-mail para você, tá? Aproveita aqui o livro do teste. Do teste, tanto esse esse aqui e esse aqui, eles estão, cada um deles, R$ 39,00. 39 pila, tá? Na Black November. Os dois juntos tá saindo R$ 69,00. Aproveita aí, tá? E palhoça chega rapidinho, né? Palhoça chega daqui a pouquinho, inclusive. Beleza, galera? Muito obrigado, Hulk. Valeu, bom final de semana a todos. Próxima live aí, tamo junto, daqui a duas, três semanas a gente volta aí. Tomara que daqui a, a próxima live eu já, já tenha o um curso aí para lançar para vocês, tá? Fazer a oferta de lançamento ao vivo aqui para vocês, para vocês aproveitarem essa, esse super desconto aí, esse super curso completaço. Muito obrigado, valeu, tamo junto, Bianca. Seja muito bem vinda apareça sempre quando quiser. Galera, valeu, beijo no coração de vocês. Um ótimo final de semana, aproveitem, tamo junto. Qualquer coisa, me procurem, arroba moacirpj ou deixe nos comentários no YouTube. Eu respondo a todos vocês. Muito obrigado, tamo junto, valeu.